Onde é que a gente comprou a barriga da mamãe? A melancia. Aqui. Tá com a melancia inteira. Veja que essa melancia tá saindo, viu? Foi do mar conseguir. Pronto, vai. Agora vamos pra frente do sim, se ela nunca chega. Bora. E meu Felipe também. Oi? Mamãe. Pega aqui, Bel. Pega. Tudo dá. Pega. Pega outro. Vai, mulher. Abril chegou. Eu achei que nem ia fazer compras esse mês, que o Zayas iria sozinho, que o neném já teria nascido, mas não nasceu ainda. Hoje é dia 12 e eu vou compartilhar as nossas compras de abril. Eu vou dizer os preços do que eu consegui aqui, ó, porque eu acho que os números são tão pequenos que eu fico às vezes perdida e fico o vídeo meio bagunçado, né? Mas eu vou tentando dizer. Vamos começar pelo leite, que foi a primeira coisa que tá aqui em cima. Ó, nem foca, criatura. Focou? Leite integral Jaguaribe. E a unidade foi esse leite aqui, ó. A unidade foi R$2,59. Nós compramos 4. Aí, vamos já pular, porque é coisa de geladeira que eu vou mostrar daqui a pouco. Que foi a linguiça. Daqui a pouco eu mostro. Aí, rosquinha, pronto. Essas rosquinhas aqui, ó. Comprei 2 pacotes. Um de chocolate. E um de coco. É Marilã. Tô gostando muito dessa marca. As coisas são bem gostosas. E ela foi 4. Não vai focar. 4,55. Eu comprei 2. Macarrão. Esse macarrão aqui. Eu tô gostando muito dele. É uma massa bem gostosa. Fica legal. Eu acho que é esse mesmo. Não, é maçã. É da geladeira, daqui a pouco eu mostro. Biscoito Marilã também, que é esse aqui, salgadinho. E ele foi R$2,69. Aí vamos pular o café. Aqui tá o café. Nós compramos 2 café e foi R$4,59. A caixinha, já coloquei a outra lá no, na vasilha do café. Vamos lá. Leite condensado Piracanjuba. Foi R$2,89 a unidade. Esses wafers aqui, a gente comprou vários. Dá para os meninos levarem para a escola e comerem em casa também. E a unidade dele sai a 95 centavos. Sai bem em conta se essa bolacha. Vamos lá. O pão de hambúrguer, eu comprei 2 sacos desses. A gente já comeu ontem à noite um pacote. E foi R$2,59. O óleo de soja foi R$3,35. O Nescau, R$5,99. Não tô vendo aqui o vinagre, mas nós compramos um vinagre. Ele não tá aqui, deve estar já guardado. Foi 89 centavos. O que é Betânia aqui? Ah, o creme de leite. Tá aqui, compramos 2. Foi 2,05. Tá aqui o bebê com vinagre. A casa tá bagunçada, mas hoje tem faxina. Vai ser outro vídeo. É o que mais que tem aqui? O flocão. Cuscuz. Esse cuscuz estava super na promoção. Foi 95 centavos. Mais. E também o leite foi R$3,49. O mingau, farinha lata, foi R$3,99. A caixinha de milho verde, aqui, ó, foi R$2,19. O requeijão também não tá aqui, é coisa da geladeira, que eu mostro daqui a pouco. Clube Social, essa daqui integral, foi R$5,19. Vem com 12 unidades de bolacha. O macarrão é agora, tá aqui. O macarrão, que é esse aqui que eu falei que eu tô gostando muito dele. Deixa eu virar aqui, peraí. Eu tô gostando muito desse macarrão. E ele foi... Vamos lá, macarrão. Agora eu perdi. Ai,
Pronto, ele foi R$1,19, esse macarrão aqui. E ele é gostoso. Aveia. Fazer mingau também. Cadê? Ai, eu perco as coisas. Ai. Não, não tô achando. Achei, pronto. Aveia foi R$2,69. A recheada de chocolate foi 89 centavos. Tem umas coisas que estão assim bem em conta lá no Açaí, que vale a pena você comprar porque tá muito barato. Essa bolacha, por exemplo, tá muito barato. Aí compramos finis pra comer quando der vontade de comer uma coisa doce, muito doce, né? Bel tá aqui, ela que escolhe. Foi, compramos esses dois. Compramos um ioiô, que é esse chocolate aqui, que é da infância. Quando eu casei com Isaías, eu comia direto esse chocolate. É uma delícia. E foi... O ioiô foi R$4,99. Eu pensava que vinha um ioiô. A Bela pensava que vinha um ioiô dentro. Aí tem um detergente que também não tá aqui. Pega ali, bebê, bota aqui, que eu vou já mostrar as coisas de limpeza que eu comprei. E... foi isso, de coisas de armário. Acho que eu mostrei tudo. Ah, esse aqui eu não mostrei. Eu tô gostando muito de usar esse extrato de tomate, quero. E ele foi R$1,79. Comprei dois. Comprei um parmegiana e um napolitano. E foi, cada um custou R$1,79. Pronto, agora eu vou colocar as coisas de geladeira aqui em cima. São poucas coisas. Ah, os sucos também. Os sucos eu nem tô achando aqui. Deixa eu ver mais, é porque tem mais unidades. Ah, tá aqui o suco. Foi 99 centavos. Esse suco aqui. Os meninos levam pra escola. Maratá. Foi 99 centavos. Sai R$1, né? Um suco. Pronto. Agora eu vou mostrar as outras coisas. Pergunte, nós não compramos arroz dessa vez porque tem bastante arroz, ó. Tem um, dois, três, quatro pacotes de arroz. Aí tem farinha de trigo que eu faço bruaca e bolo. Já tem dois, ó. Tem uma que tá aberta, tem uma que tá fechada. Tem um pacote de açúcar aqui, ó, dois pacotes de açúcar. Tem um pacote de feijão, por isso que eu não comprei muito. Comprei só açúcar que eu faço suco. E tem também sal, por isso que eu também não comprei. E tem um macarrão aqui e um colorau aqui, que a gente vai comprando durante o mês e vai estocando. Essas compras ali são as compras grandes mesmo, que eu acho que nem vai caber nessa caixa. Ai, Jesus, quando tu abençoa é assim, né? Tá aqui os ovos que eu falei. Agora eu vou arrumar lá a mesa, ó. E vou... tá uma bagunça, mas nós vamos arrumar hoje. Em nome de Jesus. E lembrando que eu estou de 39 semanas, ó. Barrigona está enorme. Estamos esperando o Rubens só chegar. Gabriel. E agora eu vou arrumar as coisas de limpeza. E depois as coisas de geladeira. Vai, os produtos de limpeza. Papel higiênico. Papel higiênico. R$4,50. Aí vamos lá pra baixo. Que é o... é o... coisa de lavar louça, minuano. Isso. Foi R$1,29. É, de lavar louça também a esponja. Duas esponjas Solan. Foi 99 centavos. Nós compramos duas. É agora... o desodorante. Que foi... R$6,99. R$6,99. A gente sempre usa esse, né, mãe? É, a gente sempre gosta desse. Agora o lápis de cor. O creme de pentear o cabelo. Monange também. E, Bela, teu cabelo gostou desse aí? Não, não gostei do cheiro. Ah, Bela, não gostou do cheiro. E eu gostei do cheiro. E ele foi... 5, ó. Eu marquei aqui. Não tá focando. R$5,99 esse creme de pentear o cabelo. E o sabão de coco, que é pra lavar as roupas do neném. E as roupas íntimas que a gente lava com esse sabão de coco. Eu gostando do cheiro dele. A Bela também não gosta do cheiro, mas eu gosto. Ele deixa as roupas bem limpinhas.
Ele foi R$ 1,79 e nós compramos dois. E o sabão líquido de lavar roupa na máquina, que eu tô usando esse da Omo, que eu tô gostando. Eu tava usando o brilhante, mas ele tinha muito cheiro. Ele era muito cheiroso, mas não tava limpando as roupas. E esse aqui limpa bastante. E ele dura mais de um mês. Eu coloco em dois vidros, ele dura mais de um mês. E essas são as compras de limpeza, né? Do banheiro. Agora eu vou pegar as coisas da geladeira. Pra terminar, rapidinho, que eu já estou com fome e que eu ainda não tomei café hoje. Café não, né? Porque eu não tô tomando café esses dias. Não merendei ainda. Então vamos lá. A minha merenda vai ser pepino. A Bel pediu pepino, porque ela gosta. Hélio Berg. Agora eu não vou achar. E eu risquei aqui pra achar. Vamos lá, pra linguiça, logo. Eu comprei duas linguiças, que eu faço com cuscuz, faço com feijão. Duas linguiças aqui. Ficou uma delícia. E elas foram R$ 3,99. Tá aqui. Ele já conhece. Tá aqui. Aí comprei maçã. Cadê a maçã, Bebel? A maçã foi... Uma, duas, três, quatro. Quatro maçãs. Quatro maçãs, tem certeza? Eu. Pronto, maçã gala foi R$ 3,89. Não. Eram R$ 3,89 o quilo, mas foi... Cadê? Não foca, gente. Foi R$ 1,82. Tem um preço bem aqui. R$ 1,82 de maçã. O pepino foi 73 centavos. Um pepino. Os danones foram... Foi... R$ 4. Cadê? Não vou achar agora. Mas eu lembro que foi dois e pouco. As duas... Dois, acho que foi 2,45. Dois, tá aqui, achei. Ó, foi 2,09. Bebida láctea. Boa vida. Dois. Se ele me ajudasse, era bom. Ó, 2,09. Pronto, bebida, boa vida. 2,09. Pra esses dois. O requeijão. Que a Bel ama requeijão. Se eu pudesse, eu pegar. E o ketchup, que o Berg ama ketchup. Nada saudável. Se eu pudesse, mas a gente só come assim, às vezes, coloca em alguma coisa que... Algum salgado que compra da rua mesmo. Ou quando eu faço torta, né? Torta de frango, que é gostoso com ketchup. E essas são as últimas coisas da geladeira. A gente compra mais mesmo na feira, né? Só que a gente não foi na feira essa semana. E nem sei se eu vou na próxima, mas... Isaías vai lá comprar as frutas com os meninos, se o Rubem tiver nascido até próxima semana, até domingo. E o total das nossas compras hoje no açaí, que vocês me indicaram aí pra lá, agora a gente só vai lá, foi 221, aumentou um pouco, né, aumentou um tanto. A última foi 170 e pouco, eu acho, e essa foi 221. Vou virar aqui a câmera pra me despedir de você e explicar direitinho porque que a gente fez mais compras esse mês. Pera aí que daqui a pouco eu apareço. E essas foram as nossas compras do mês de abril. Graças a Deus, glória a Deus por isso. A gente fez compras maiores esse mês porque eu vou ter o bebê. Então não sei quando é que a gente vai poder fazer compra de novo no próximo mês. A gente reservou dinheiro a mais para poder fazer compras maiores, comprar em maior quantidade. Porque o Isaías, ele não gosta de fazer compras sozinho, ele gosta que eu vá com ele. Então a gente resolveu fazer isso, comprar mais para guardar, para armazenar. E quando precisar já ter em casa, porque ele não quer ir sozinho fazer compras. Espero que você tenha gostado de compartilhar nossas compras desse mês. É como eu sempre falo, o Senhor, ele vai nos manter, ele vai suprir as nossas necessidades, ele conhece aquilo que a gente precisa, aquilo que a gente necessita, e ele não desampara os seus filhos. Esse mês tem compra, mês passado teve compras, mas já teve meses da gente não ir no supermercado. Ano passado foi um ano de muita luta. E a gente não foi no supermercado, eu acho que nem uma vez. Então, Deus, ele vai nos provando, nos moldando. E na hora que ele quer, ele abre as portas, ele providencia, faz milagre. E a gente só tem que agradecer e continuar sendo fiel a ele, no pouco e no muito.
Deus te abençoe, abençoe a tua casa, que Ele traga prosperidade, que Ele traga bênçãos espirituais e bênçãos materiais sobre o teu lar, que Ele encha o teu celeiro, que seja um mês abençoado. Continuamos aqui na espera do nosso bebê. Eu não consigo falar sem lembrar disso, porque ele está chegando. Então, até o nosso próximo vídeo. Quem sabe será a apresentação do Ruben aqui no canal. Tá nas mãos de Deus. Tchau!